Olá a todos e todas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Então, isto faz barulho, peço um. Olá a todos e todas, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal e hoje trago-vos mais um vídeo de compras. Portanto, eu ultimamente tenho feito algumas compras, é verdade, my bad, mas o dinheiro é meu, foi eu que o ganhei e eu é que sei, portanto, hoje trago-vos um vídeo das últimas compras que eu fiz. Portanto, temos compras da marca Eylure, da Make Up For Ever, da Uriage, da LA Splash, dos chineses e pronto, acho que é só isso, e da Beauty Formulas. Portanto, eu vou-vos mostrar as coisinhas que comprei ultimamente. Basicamente estas compras são para o kit profissional. Vou usar uma coisa ou outra em mim, mas a maior parte é tudo mesmo exclusivamente para o meu kit profissional, por isso vamos começar. Portanto, a primeira coisa que eu vos tenho a mostrar são pestanas. Eu adoro pestanas, coloco pestanas nas clientes. Então estas são as minhas pestanas favoritas para aplicar em clientes. Eu lembro perfeitamente de um vídeo, do vídeo da Primark que eu fiz, sabem que tem para aí 70 mil visualizações. Uma pessoa respondeu: o quê? Usas pestanas da Primark para aplicar em clientes? Coitadas das tuas clientes! Gente, se eu quisesse aplicar pestanas da Primark em clientes, aplicava. Porque vocês sabem, eu já disse, a Sara Ferreira já disse, muitas youtubers dizem, youtubers barra maquilhadoras, porque assim, minha gente, há que distinguir cenas, ok? Nem todas as youtubers que estão no YouTube são only, ok? Somente youtubers. Muitas das youtubers que vocês veem no YouTube que vos dão dicas são youtubers barra maquilhadoras. Portanto, vão-vos dar dicas baseadas na experiência e nos conhecimentos que uma maquilhadora tem, ok? Há muitos youtubers que são youtubers, mas que não têm tanto conhecimento, nem tiraram curso profissional, nem são maquilhadoras fora do YouTube, mas apenas sabem se maquilhar e vos dão truques consoante o que elas sabem, não é? Propriamente consoante o que aprenderam no curso, consoante o que fazem nas clientes. Portanto, isto é um assunto que me irrita um bocadinho, mas eu vou acalmar e é só para deixar isto as águas bem... Não existe esta expressão, até agora, só para deixar tudo assim à mostra, ok? Portanto, eu se quisesse usar usada, não uso, uso só às vezes em sessões fotográficas porque intensifica muito mais o olhar. Como as pestanas são muito juntinhas e são um bocadinho mais grossas que estas da Eylure, que eu não vos tinha dito, dão um resultado em fotografia mais agradável, enquanto estas são muito boas para casamentos, para noivas, dão um efeito full, mas não é tão full como as da Primark. Portanto, estou a falar Primark daquelas 3x3, ok? Tive que ir buscar para vos explicar, estou a falar destas, 3x3, ok? Eu no vídeo disse que aplicava em clientes, sim, já apliquei em clientes porque elas são ótimas, como vocês conseguem ver. São, não são assim brilhantes, são muito fininhas, esta base aqui é super fininha, portanto ficam super naturais. Portanto, não critiquem quem usa isto em clientes, ok? Nem toda a gente quer pagar, primeiro, nem toda a gente quer muitas vezes pagar o valor que nós cobramos, que é um valor justo. Imaginem se nós comprássemos pestanas em banda inteiras da, por exemplo, House of Lashes, cada tipo de pestana é quase o preço de uma maquiagem. Continuando, porque senão este vídeo ficou muito polémico e coisas. As pestanas que eu uso são estas, são da Eylure, que eu compro normalmente na Claire's. Normalmente a Claire's tem uma promoção, caiu, que é 3x3, portanto vocês levam 6, só pagam 3, eu já trabalhei na Claire's e sei como é que isso funciona, portanto eu vou sempre lá ver se tem essa promoção. Portanto, normalmente eu compro sempre 6, esta última vez comprei 3x2, portanto comprei... Normalmente a Claire's tem uma promoção, caiu, que é 3x3, portanto vocês levam 6, só pagam 3, eu já trabalhei na Claire's e sei como é que isso funciona, portanto eu vou sempre lá ver se tem essa promoção. Portanto, normalmente eu compro sempre 6. Desta última vez comprei 3x2, não havia 3x3, mas como precisava, quer dizer, agora tenho um estoque imenso. E normalmente eu vou-vos mostrar, porque senão este vídeo já vai ficar gigante, gente, já aviso. Eu compro normalmente estas, para quem quer saber, para quem quer comprar, compro as Extra Full, que são estas aqui, que são as mais grossinhas, ok? São mais full, como diz a palavra. Eu vou meter meio-meio para vocês verem a diferença. E estas aqui são as normais, normalmente, que eu coloco em clientes. Depois tudo tem muito a ver, primeiro, com o gosto da cliente, com o tipo de maquiagem, com o evento, com o tipo de pestana, porque há clientes, por exemplo, que já têm a pestana longa e nós colocando, por exemplo, este Extra Full já vai dar outra cena, mas se nós colocarmos o Extra Full a uma cliente que mal tenha pestanas não vai resultar, vai ficar falso. Portanto, nós temos que ver Isto que é isto? Todas as coisas hoje querem ir para o chão. Portanto, temos que ver consoante o que a cliente quer, consoante vários fatores. Aconselho imenso, estas para mim são os meus pestanas de sempre, para colocar em clientes. Qualquer coisa, quem quiser colocar... Ai, está-me a cair tudo, alguém me quer falar hoje? Gente, se alguém me quiser dizer alguma coisa daí, vocês comentem aqui nos comentários, porque está-me a cair tudo, isto é o capeta aqui em casa. Quem quiser colocar estas coloca, quem não quiser colocar estas coloca. De qualquer forma, já que o vídeo vai ficar grande e vai, portanto, eu vou-vos mostrar só a diferença de uma para a outra, para vocês verem. Tudo bem que isto tem um espelho. Estão a ver que as da Primark são mais full, que vêm 3x3. Claro que vocês podem colocar estas três juntas, mas isto é mais rápido, é mais prático e são bastante boas também, gente. A próxima coisa que eu comprei, depois de ter falado imenso, que eu hoje estou muito faladora, sorry. Not sorry. Hashtag sorry, sorry. Mandei vir da Maquillalia estes Oil Control Tissues, que são estes, que eu pensava que eles eram... Eles estavam a €1, que é da Beauty Formulas. Para quem não sabe, esta marca normalmente está sempre a €1, €1,5, é super baratinha. São 50 panuelos. São 50 e é super grande, como vocês conseguem ver. Super, super, super gigante. E vocês abrem... E têm ainda aqui um ceninhas e tem aqui o papelzinho de controle que vocês tiram. Eu comprei isto essencialmente, tenho por acaso um no meu kit, e outro na minha mala, porque eu tenho pele mista oleosa, mas ela anda um bocadinho oleosa devido a mudanças hormonais que me originam, tipo acne e coisas assim muito lindas. Então isto faz super jeito, principalmente nas clientes, quando nós colocamos uma base que tem um bocadinho de óleo a mais, colocar, não é, com Kleenex, limpar o excesso antes de colocarmos o pó, portanto são truques, dicas, hashtag dicas, minha gente. Isto custou € cada um e faz super jeito em ter no kit. Outra coisa que eu mandei vir também da Maquillalia foram estes batons da LA Splash, vocês conseguem ver mais ou menos as cores aqui. Eu estou a pensar fazer um vídeo, vocês digam-me se querem que eu faça o vídeo da minha pessoa de experimentar estes batons. Portanto, o que eu estou a utilizar hoje é o Vampire. Sim, acho que é o Vampire, é. Estou a utilizar este batom, mas coloquei um bocadinho de balme por cima para não ficar com a boca muito seca. Portanto, este batom lindo, maravilhoso que eu estou a utilizar hoje. Comprei 5, mandei vir 5 batons porque a Maquillalia estava com uma ótima promoção, que era de batons da LA Splash. Assim, em vez de ser 14€, estavam a 5€, portanto, 5€ e tal. Maravilhosos! As cores são fantásticas, portanto, eu vou-vos dizer a cor muito rapidinho. Esta Untamed, não sei dizer o nome, é esta. Opa, eu que não faço para vocês, eu não ia fazer fotos nenhuma, mas até vou fazer fotos. Portanto, esta é Untamed, até vou fazer aqui na mão, que é fantástico, que é assim, isto depois também ainda vai secar. Mas é tipo um castanho, eu nem vos sei explicar, um castanho assim avermelhado, um castanho quente. Este aqui é o Vampire, que é o que eu tenho nos lábios, portanto acho que não vale a pena estar a fazer, mas eu vou fazer porque pronto, sou uma pessoa que gosto de mostrar as coisas às minhas seguidoras e aos meus seguidores. Portanto, Vampire, que é um mais avermelhado, mais bordeaux. Ele aqui fica estranho, ok, nos fotos fica, parece estranho, mas ele nos lábios fica bem. Este é o Charmed, não, Engarlabiosa. Este é um tipo mais clarinho, mas a puxar para o rosa. Estão a ver aquele rosa velho muito bonito. Este é o Inflamed, que é o inflamado. Este está muito inflamado, este batom. Portanto, Inflamed, que é assim um... é um vermelho. Estão a ver? Um vermelhinho assim. E este é um dos meus favoritos, que é o Cryptic, que tem um fundo acinzentado, porque eu não tenho nenhum batom assim com fundo acinzentado. Gosto de me ver, mas preferi que ele fosse um bocadinho mais acastanhado, acho que me favorece um bocadinho mais. Que é este aqui. Foca! Au, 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 au! É este aqui. E aqui estão os swatches dos 5. Batons que eu mandei vir da LA Splash, portanto foi uma ótima compra. Outra coisa que eu comprei que vocês viram na minha página profissional, para quem não sabe, minha gente, eu no final dos vídeos, eu normalmente coloco o meu Facebook e o meu Instagram, ok? Ok, isto foi muito lento. E também tenho todas as redes sociais aqui na caixinha de descrição. E também na caixinha de descrição vocês vão ter toda esta panóplia de produtos e preços, ok? Se vocês quiserem comprar nas lojas ou onde for que eu comprei, vou ter aqui na caixa de descrição, porque eu sou uma pessoa que agora anda a ter muito amor pela caixa de descrição e sei que vocês gostam disso, vocês pedem, então eu faço, vocês pedem, eu faço. Eu tenho duas páginas, para quem não sabe, para quem me segue aqui e não me segue lá, eu tenho a caixa... Eu tenho a Kajukoi Makeup, ok? E tenho a katiamonteiro.makeupartist. Então, eu tenho uma página que é mesmo por aqui para o canal, para uma página mais para cenas engraçadas, né, que tenham a ver aqui com o canal, e tenho outra página que é Kajukoi, que é katiamonteiro.makeupartist, que é uma página estritamente profissional, então eu não faço tantas macacadas lá, ok? Mostro produtos que eu uso, mostro trabalhos que eu faço no meu dia-a-dia, não é? De profissional de maquilhagem, sessões fotográficas, portanto vou mostrando aquele lado mais de maquilhador profissional, não tanto a de youtuber, não é? Eu tento separar um bocadinho as águas. E eu coloquei uma foto deste kit que eu comprei da Uriage, que na foto estava tudo muito bonitinho porque tinha uma cena de plástico e agora está tudo aqui dentro. Portanto, eu uso isto também para meter coisas cá dentro. Este kit da Uriage, eu acho que até kit de viagem. Eu estava a precisar do meu kit um creme que fosse mais para pele oleosa. Eu tinha, mas quis comprar uma coisa de melhor qualidade, que vocês acho que têm reparado que eu nestes meses tenho comprado cada vez mais maquilhagem de qualidade, maquilhagem boa, maquilhagem mais cara, e é isso que eu quero começar a fazer sempre, porque quero investir no meu kit. E deixo a maquiagem mais barata ou para eu utilizar quando me apetecer, porque vocês sabem que eu sou dessas, não é? Maquiagem cara é para os clientes, e eu uso maquiagem cara às vezes e uso cenas boas e baratas em mim. E também para futuros workshops, quem sabe, quando eu tiver tipo o meu ateliê, whatever, eu vou dar uso a isto. Portanto, eu mandei vir este kit, que veio da Uriage, que é uma marca que eu gosto bastante, que veio com estes 4 produtinhos. E eu vou-vos mostrar o que é que tem. Então, tem uma água termal, que eu adoro águas termais. Esta é o termal, eu tenho esta em grande até, que é ótima para usar na carteira até já agora. Adoro águas termais, a fresh. Ultimamente nem tenho usado tanto águas termais, realmente. Porque tenho tido um bocado de restrição de produtos, que vocês sabem que eu ando a usar uns produtos naturais para ver se isto vai ao sítio, mas acho que tenho mesmo que ir a um dermatologista que eu estou a adiar. Tem também uma água micelar, que existe em tamanho grande, que a mim parece-me ser ótimo e cheira super bem, que eu já usei também em clientes. Portanto, é uma água micelar termal, que isto é mais, pronto, para pele mista, oleosa. Tem assim a miniatura. Isto é ótimo para usarem no kit, se vocês forem maquilhadores e quiserem comprar alguma coisa para usarem no vosso kit que seja mais pequenino, não é? Que vocês não vão andar com uma água termal deste tamanho de um lado para o outro. Isto é super prático, é pequenino e é super bom. Era o que eu queria nesta compra. Este Isaac Matte que eu já tenho, vocês já viram aqui no canal, mas comprei outro para uso profissional. Também, claro, de Uriage, porque é tudo de Uriage. E por último, tem também o kit, esta máscara purificante, que purifica, supostamente coloca os poros mais pequeninos e põe a pele fofinha. Também é da mesma gama da Uriage. E pronto, são estes produtos. Não testei, não posso dizer que em mim não testei nenhum, mas eu uso, tirando a água termal, né? Mas uso estritamente profissional, tirando a máscara, que acho que por enquanto não é necessário ter máscaras deste género. Quando tiver o meu cantinho, acho que aí já posso fazer o tipo de tratamentos às minhas clientes. Antes de ir para a Make Up For Ever, para as imensas compras, onde eu perdi, onde eu fiquei pobre, onde eu fiquei falida, onde eu vou comer atum o resto do mês, quero mostrar também uma coisa que eu comprei, que eu não sei se vai caber aqui na freio, que eu comprei nos chineses, que eu estava assim, eu estava sempre a adiar comprar uma coisa destas. Vocês sabem que eu estou a tirar a carta ainda, não vou exame, e que eu ia dizer, eu vou para as clientes de transportes, ok? Sei que muitas pessoas são tipo, não sei o quê, ficou assim um bocado de pé atrás para ir ao transporte, mas assim, eu já fiz montes de clientes, eu chego lá a tempo, às vezes até chego uma hora antes, só mesmo para não chegar atrasada, portanto eu nisso sou mesmo direitinha, e é algo que as pessoas acho que têm que ter um bocado de compreensão, porque eu faço porque gosto, a minha profissão é o que eu amo fazer, eu faço todos os possíveis imaginários, eu vou ao VAR, eu vou a Oia, eu vou a Braga, eu vou a todo lado maquilhar pessoas, porque as pessoas vêm ter comigo e gostam, eu vou, gente, eu tudo que tiver transportes que eu puder chegar aí, eu vou, portanto, aproveito já a onda, eu faço clientes, ok? Faço clientes, faço maquiagens em clientes, vou a todo sítio onde me é possível ir transportes, Depois, se vocês quiserem saber orçamentos também, tenho um e-mail na caixa de descrição, que é katiamonteiromua@hotmail.com. Portanto, eu dou-vos o meu orçamento de noiva, de convidada de noiva, workshops individuais, vou a domicílio também fazer workshops, portanto, tudo o que vocês quiserem eu faço. Quem quiser marcar já, é só mandar-me um e-mail que eu respondo sempre que posso. Antes disso, eu usava aquela mala de metal, vocês já sabem, aquela mala de metal, tipo, dói imenso, é muito pesada, só a mala em si sem nada é super pesada, não dá para nada, é uma porcaria, mas às vezes dá jeito porque já está tudo lá direitinho, então é só abrir e tirar as coisas. Já usei aquela mala da Zuiva que vocês sabem, só que o problema da mala da Zuiva é que cabia tudo lá, ok, cabia quase tudo, mas tinha que andar com ela em mão. Eu não tenho carro, não dá muito jeito andar tipo da casita ao carro, pousar e tirar. Não, eu andava transportes públicos, já cheguei a fazer clientes em que tive a andar meia hora a pé porque não tinha transporte um domingo para ir para a casa delas, portanto, eu faço, é o que eu digo, eu faço todos os esforços que me sejam possíveis para eu satisfazer as minhas clientes, salvo seja, isto calhou tão mal, mas acho que vocês perceberam, calhou muito mal, sorry. Ultimamente, eu andava com uma malinha que parece tipo uma necessaire de viagem, que também é super má porque, opá, fica-me a doer as costas, porque aquilo é pesado, eu ando com aquilo lá para o outro, ando, caminho, beleza. Portanto, eu fui aos chineses e comprei, andei a sondar os chineses em Gaia, aqui no Porto, e comprei uma mala de cabine. Vocês conhecem, sabem o que é uma mala de cabine, não é? Comprei esta mala, que eu não sei se vai caber na frame, acho que cabe, ok, cabe. Portanto, esta mala eu comprei e ela é ótima, além de ser pequenina e fofinha, não é? Que é uma típica mala de cabine. O preço foi 28€ e tal, depois deixo aqui em baixo. Já vi outros sítios a 39, portanto eu fui ao mais barato, obviamente. Ela tem assim uma ceninha, tem isto... Isto o frame é muito pequenino para eu vos mostrar todo. Ai! Tem esta ceninha aqui. Tem uma cena que eu curti que é... Posso fechar, estão a ver? Posso pôr um código e fechar. A parte de dentro, para não estar a abrir, gente, ela abre, ok? Convém abrir. Numa das partes tem tipo um told, entre aspas, tem assim um fio, também abre. Portanto, ela é ótima para levar as coisas. Outra cena boa, as rodas. Portanto, ela assim as rodas, isto só eu para fazer isto nos vídeos, as rodas é 360 graus, 180, 180, 360, 180. Portanto, ela roda, isto é super prático, é super leve, ela em si é muito leve, sem estar cheia. E é uma cena que eu estava a precisar de comprar há imenso tempo. Sabem aquela coisa que vocês precisam, mas vocês adiam porque têm outras coisas para comprar e depois reparam, ok, mas isto também é prioritário porque é a minha saúde. É isso. E agora, gente, as compras que vocês estavam à espera. Que é... Make Up For Ever! E eu, a semana passada, fui à Make Up For Ever, que estava tudo. Tudo. Olhem o que eu digo. Tudo a 50%. Não é 30, caralho. Não, é 50. Tudo a 50%. Imaginem. Imaginem o sufoco. Imaginem. Portanto, eu comprei umas coisitas. Quero-vos mostrar. Estou super entusiasmada porque eu comprei. Porque é tudo para o meu kit profissional. Primeira coisa que eu comprei, que já estava para comprar há imenso tempo, que eu era assim, estava sempre a adiar. É tipo a mala, estão a ver? É uma ceninha para colocar pincéis. Pronto, da Make Up For Ever. Eu utilizo um cinto, utilizava um cinto, ok? Mas não o cinto como cinto de pincéis, porque não me dá jeito. E metia na bancada, mas também não dá jeito, temos de tirar, temos para olhar. Portanto, eu comprei isto, que é para colocar os pincéis, que o meu professor na altura fazia isto, ok? E pousava assim, e ficava assim, ok? Ok, porque eu digo sempre ok, não entendo. Tenho uma ceninha, estão a ver, para colocar os pincéis, fica tudo direitinho. Depois vocês para arrumarem só o tuque e fecham isto. E pumba. E é assim. E é fantástico. E foi relativamente barato, estava toda assim 50%. E agora, minha gente, vamos passar para o estrondo. Que são... bases da Make Up For Ever HD, portanto. Eu comprei 3 números. Gente, estava tudo 50%. Já vos disse, estava tudo 50%. Não, eu digo agora. Portanto, comprei, para quem se pergunta, comprei este número aqui, que é o intermédio, a cor intermédia que eu comprei, que é, eu vou pôr de qualquer forma, eu vou pôr tudo aqui em baixo. Este vídeo vai ficar gigante, vocês vão me matar. Portanto, eu não vou dizer o número, querem saber o número? vão aqui em baixo e veem, porque este vídeo vai ficar gigante e alguém vai morrer hoje. Hoje não, mas quando virem o vídeo, porque pronto. Ia dizer o nome, mas não vou dizer. Portanto, este é o tom intermédio. Vou tirar fora da caixinha. Caixinha, eu gosto de guardar caixinhas, mas pronto, vai voar. Sim, gente, eu sou daquela que tem uma saca cheia de caixas. Se vocês também tiverem uma caixa cheia de caixas... Uma saca cheia de caixas, assim, de coisas que vocês compraram, que são boas e caras e cenas assim, vocês digam, comentem aqui em baixo. Eu também tenho uma caixa cheia de caixas, ok? Portanto, outra caixa que vai voar. Esta é a cor escura que eu comprei. Eu já vos vou mostrar as três. E esta é a minha cor, é a cor clara que eu comprei, que é a cor que eu tenho hoje. Está tudo a voar aqui. Portanto, eu vou metê-las em posição. E são estes três tons que eu comprei, ok? O número vai estar aqui em baixo, os preços, o preço normal, o preço com 50%, tudo, meninas, tudo, se vocês não quiserem fazer contas. E meninos, claro que isto também bem meninos aqui o meu vídeo, não quero estar a coisar ninguém, ok? Toda a gente, meninos, meninas, cães, gatos, pássaros, tudo. Portanto, está aqui, ok? Estas são as três cores que eu comprei para o meu kit, são tons amarelos, sim, são tons amarelos, mas 90% das pessoas aqui em Portugal são amarelas. E eu tento também, tenho tons também mais rosados no meu kit, mas estas eu quis comprar as bases mais amareladas. E também comprei a antiga Face and Body, que agora é a Water Blend, portanto comprei dois tons. Aliás, o tom intermédio que eu comprei para a HD, eu ia comprar para a Water Blend, só que não havia o tom que eu queria. Portanto, vou-vos mostrar, vão ver coisas a voar. E vou-vos mostrar e vocês vão ver coisas a voar. Olha, enganar-me e mandar a base em vez disto. Pronto. Isto é ridículo. Então, eu comprei estas duas, que estas não dá para segurar como as outras, que são as famosas Water Blend, que são bases, estas bases, esta base eu vou-vos dizer, que vocês estão a reparar que eu também tenho papel negro, porque temos que ter no kit, temos que ter tanto papel mais clarinha como papel mais escura, ok? Portanto, eu comprei esta base porque eu no início não fiquei muito fascinada, eu estou assim, estou a olhar para o tempo que eu falo, gente, falo. Desculpa, mais uma vez. Comprei estas porque estas são a fórmula renovada das Face and Body, que basicamente é a base das noivas, porque é uma base que é, primeiro é composta, se não me engano, por 80%, se não me engano, 80% de água, ok? Não tem óleos. É uma base que é waterproof, dura o dia todo, é uma base que tanto vai de leve cobertura, que nós podemos pôr só uma camada, como é uma base construível, vocês podem colocar mais camadas até chegarem quase alta cobertura. Isto é tipo é o sonho de todos os maquilhadores, isto para noivas é ótimo, porque assim, nós no nosso kit como maquilhadores temos que investir em produtos que tenham uma durabilidade gigante, ok? Noivas principalmente, aquilo tem que ser à prova de choro, prova de bala, prova de tsunami, prova de uma terra, prova de tudo. Portanto, tenho aqui mais duas que são à prova de tudo para o meu kit e eu fico super feliz. E as duas últimas coisas que eu comprei na Make Up For Ever foram estes dois full cover. Quem vê estes vídeos sabe que eu uso sempre full cover todos os dias para tapar as minhas marcas de acne. Aliás, eu coloquei hoje o full cover para tapar a minha... A minha marca de acne. Boa! Tem asas, este não tem asas. Portanto, eu compro os dois full covers, comprei o mais clarinho. Eu já tenho este que ainda não acabou, mas este já tenho para stock. Mensagem. Já tenho para stock. Então, tenho este mais clarinho e tenho o mais escuro para fazer as minhas misturas, para dar para todos os tons de pele. Como vocês sabem também, são tons mais a puxar para o amarelo, porque na olheira não convém usar tons assim tão rosados, porque não resulta com a maior parte das olheiras, então se nós escolhermos um tonzinho mais quente vai resultar muito melhor. Claro, depois também depende de muitos fatores, da olheira, tom da olheira, blá blá blá. Mas pronto, estes foram as minhas compras da Make Up For Ever. E pronto pessoal, espero que vocês tenham gostado destas minhas compras, destas minhas últimas compras para o meu kit. Eu estou super contente mesmo com estas compras, porque cada vez mais estou a comprar coisas que me fazem falta mesmo a mim no meu kit, e acho que isso é que é o essencial, não estar a comprar muita porcariazinha baratinha só porque é baratinho. Começar a comprar coisas de jeito para cada vez ter um kit melhor e para cada vez poder dar ainda mais qualidade às minhas clientes e a quem me contrata para os serviços, salvo seja, também que eu lembro mal desta. Portanto é isto, não se esqueçam de subscrever aqui no canal, é muito importante a vossa subscrição, porque eu vejo que vocês gostam dos meus vídeos, subscrever aqui ao canal. Não se esqueçam também de dar um grande like, aqui neste vídeo, que eu também fico super feliz. Sigam-me também no Facebook Kajukoi Makeup, ok? E também tenho outro Facebook que eu não tenho aqui, o Setinhas Animado, que é catiamonteiro.makeupartist, que é realmente a minha página profissional. E também sigam-me aqui no Instagram, que é kajukoi_makeup. Um beijo muito grande, muito obrigada por mais uma vez estarem aqui sempre pertinho de mim a verem os meus vídeos. Obrigada, um beijo muito grande e sejam felizes.